do lago. As autoridades precisavam do bairro para ter o aterro, a gente começou a cobrar. Primeiro a gente já conseguiu a unidade de saúde, já logo em seguida a creche, o CMEI. O aterro serviu como moeda de troca. O aterro foi desligado em 2010, mas durante seu período de funcionamento foi utilizado como objeto de negociação pelos moradores com a prefeitura. E através disso que Caximba conquistou seus principais órgãos municipais. E a herança dessa época que Bruno e Rose, lideranças da Associação de Moradores, vão mostrar pra gente. Como que é morar aqui na vila, a questão daí do saneamento básico, horrível. Da rua... Saneamento não tem nada, não tem documento, aqui tem água e luz, correio não chega, cobrança chega, mas o correio não vem, não desce. Se a gente comprar uma geladeira, um móvel para casa, a gente tem que ir lá na delegada Bruno de Almeida para eles virem até aqui. Porque que senão eles não encontram, porque não consta no mapa essa rua João Ribeiro Batista. Consta essa rua João Ribeiro Batista no SIC. E o CEP também, é do SIC. Uhum. Se vir a carteira de motorista, onde que vai? Vai no correio do SIC. A gente tem que se deslocar até lá para pegar a carteira de motorista, porque aqui não chega. Antigo presidente da República da Vila, daí fiquei, né? Mostra a entrevista. Na entrevista. Estou dentro da entrevista. Sobre o... Aqui, pavimentação, regularização, não quer? Não. Antigamente era de madeira, era aqui mesmo. Não tinha estrutura, né? Não era uma escola adaptada, né? Essa qual que é a rua? Aqui é a estrada Delegado Bruno de Almeida. Tá. Também que vão tirar esse asfalto velho, que tá muito cheio de buraco, vão fazer um novo, né? Vamos ver se esse ano, o ano que vem, sai, né? Aqui é o negado de saúde. Atrás é a creche dele. Olha o carro. 12 mil moradores disputam a atenção de apenas um médico da unidade de saúde de Caximba. Conseguir atendimento aqui é muito difícil. A unidade de saúde tem quantos médicos? Só um. Um médico. Um médico. Para 12 mil pessoas aqui no bairro. É, mais ou menos, em torno desse daí. Ele atende desde lá da aldeia até lá embaixo, que vai não sair, que vai parar o cara. Saúde é um caos, sério. Meu nome é Lídia Maria Palhano e eu tô sofrendo, né, um problema sério com o pulmão, né, e aí agora tá com a coluna. Aí agora preciso fazer inalação no posto, não tem atrovem. E tem que se deslocar lá para outro lugar para comprar, quando tem que a gente pega, quando não tem, tem que comprar. Eu acho um absurdo isso daí. E a saúde está aí, o povo está morrendo, a gente só vê gente morrendo nos postos. É um ser humano, gente, pelo amor de Deus. Vê se os governos, eles olham mais para nós, né? Porque nós somos pobres. Sabe porque nós não temos dinheiro agora, eles vão ficar pisando em cima, né? É isso que eu tenho para falar, que é pro governo ele acordar mais um pouco com a população brasileira. E se vocês quiserem fazer uma visita dentro da invasão ali, ali também está um caos. A ocupação a que Maria se refere aconteceu 2 dias antes do fechamento do aterro e trouxe 5 mil novos moradores para Caximba, aumentando a fila nas escolas, na creche e na unidade de saúde. A irregularidade das famílias que vivem no local, no entanto, não é diferente da maioria das que vivem no bairro. Hoje, Caximba tem apenas 2 ruas regularizadas, o que torna tudo uma grande ocupação. As contas da gente tem que pegar lá em cima na Boslata, no mercado lá. Estão precisando de tanta coisa aí, ó. Nós estamos abandonados aqui. Nós somos os esquecidos, né? Somos os esquecidos ali na invasão. Nas vilas que são estrada de chão, desde que entrou essa nova gestão, não veio, são 9 meses, não vieram mais. Porque eles falam que como a gente não é legalizado, eles não podem entrar e mandar a máquina. Mas como as vilas são consolidadas, eles teriam que mandar assim. Não, tudo que você pede é negado. A minha motivação é que ainda falta muita coisa para o bairro.